Olá, meus amigos, seguidores do maicoliveira.com.br e também alunos do curso Ganhar Dinheiro no YouTube. Eu decidi fazer esse vídeo hoje aqui. Eu estou com uma pessoa muito especial. Eu conheci ela mais ou menos, foi em 2011, no começo de 2011, que era quando eu ainda vendia coisas pelo Mercado Livre e trabalhava ativamente, comprando e vendendo diariamente. E essa pessoa era da minha cidade e ela tinha postado um vídeo no YouTube a respeito de um produto que é o importado da China, alguma coisa relacionada nessa linha, ela já vai falar. E a Nilza Lara, ela mora aqui em Floripa, ela não é daqui, né? Ela é de Curitiba, se não me engano, né, Nilza? Ela vai falar um pouquinho sobre ela e é interessante que ela começou trabalhando também com infoproduto. Na época eu estava gravando então o curso Como Vender no Mercado Livre e passei a conhecer pessoas envolvidas com esse mercado. Eu comprava coisas, conversava com as pessoas que eu tinha contato e a Nilza foi uma delas. Assim, a gente encontrei o vídeo dela, entrei em contato com ela, até achei o telefone dela no PagSeguro, liguei, ela ficou até assustada, ah, como é que você achou meu telefone e tal. Foi um negócio bem interessante. Eu vou deixar a Nilza falar um pouquinho sobre esse produto que ela tinha na época e o que aconteceu em seguida. Nilza. Eu cheguei em 2011 aqui, não tinha muitos amigos, né? Não tinha perspectiva de trabalhar porque tinha uma criança pequena em casa. Uhum. Então fui para a internet. Quantos como trabalhar? A minha filha tinha 2 anos e meio na época. E fui para a internet, como ver forma de trabalhar em casa. Acabei conhecendo um infoproduto como importar da China. Uhum. E comecei a trabalhando com os dois segmentos de importar e revender. Uhum. E também de revender o e-book para que as pessoas também tivessem essa oportunidade. Uhum. E a coisa foi tomando uma proporção, porque eu trabalho no Mercado Livre, até foi que a gente se conheceu, né, nesse meio tempo. Uhum. E aí depois fiquei mais com o blog, ensinando como as pessoas trabalharem em casa, ter uma renda em casa, em especial como importar da China e revender os produtos. Deixa eu só te perguntar uma coisa. Com relação ao produto, ao importar da China, esse produto foi uma pessoa que falou para você como fazer e tal. Esse produto, você mesmo tinha autorização, não, mas você tinha cópia dele para poder revender. Era como se você fosse proprietária desse produto, né? E aí você vendia. Só que o que acontecia depois que você vendia? Qual era o grande problema de ser um dono de um produto como esse, por exemplo? A minha maior dificuldade era que, além do o processo paralelo de venda, divulgação no Mercado Livre, entrega, envio por correios, eu ainda vendia o e-book, certo? E a minha maior dificuldade era enviar os e-books para as pessoas, atender as pessoas, responder as dúvidas das pessoas. Então eu tinha o direito de revender aquele e-book de quem eu comprei, mas eu não conseguia dar a assistência que a pessoa precisava na época para poder iniciar o negócio dela também, assim como eu iniciei o meu. Entendi, ou seja, não tinha um processo automatizado que o cara comprava, recebia a senha logo imediatamente, que pudesse enviar os e-mails de forma automática, não existia isso? Não existia isso, e para mim foi um dos motivos até que me fizeram tomar a decisão de parar com esse segmento, porque eu não estava dando conta. Era casa, marido, família e o negócio, e deixando as pessoas precisando de uma resposta e eu não estava conseguindo honrar com isso. Entendi. Então foi muito honesto da tua parte de parar, né? Opa, não está dando porque realmente eu não consigo responder as pessoas. Legal. E na verdade isso de repente era uma coisa que gerava mais trabalho do que dinheiro, né? Efetivamente. Sim. Então assim, Nilza, depois que você... Aí o tempo passou e aí eu estava lá vendo os compradores do curso Ganhar Dinheiro no YouTube, aí eu vi lá, Nilza Lara comprou, falei, não acredito que é a Nilza aqui de Floripa, né? Peguei o telefone, liguei e falei, não acredito que você comprou meu curso. E aí eu vi que realmente tinha sido você e deixei passar uns dias até para você começar a assistir as aulas, tudo. E eu sei que com certeza você conheceu um mundo novo ali, que é o marketing de afiliação, né? Sim. Marketing de afiliação é totalmente diferente de você ser o proprietário do produto como você tinha antigamente. Você tinha que produzir todas as coisas, mandar e-mail para as pessoas, você tinha que dar suporte, ou seja, você era a pessoa que tinha, era responsável pelo produto. E hoje no marketing de afiliação a coisa é um pouco diferente, né? Me fala um pouco sobre isso, tuas primeiras impressões sobre esse novo mercado que você conheceu. Eu vou só contar um parênteses antes, porque assim, eu nesse interim, né, que eu parei e voltei agora, eu trabalhei fora e tal, porém engravidei, estou grávida agora de 7 meses praticamente, e
me voltou aquele negócio, não, eu não consigo ficar em casa sem fazer nada. Eu preciso, mesmo ter uma renda, ajudar em casa, fazer alguma coisa, até mesmo para me ocupar. Então, recebi um e-mail divulgando o curso Como Ganhar Dinheiro no YouTube. E gostei da proposta, porque você falou com relação ao marketing de afiliados, né? Isso me falou assim, oh, isso é interessante, não sou eu mais que preciso responder as dúvidas, mandar, eu vou fazer mais o processo de divulgação. Então, isso foi um dos fatores assim, que me fizeram decidir, não, eu vou investir nesse curso, né? Até a gente não tinha mantido mais contato, mas eu conhecia você, falei, não, vou investir nesse curso e vou apostar nessa nova alternativa, porque parece ser muito mais prático para mim, né? Pela minha necessidade, pela minha atual situação, agora que eu vou ter duas crianças em casa. Exatamente, então isso também fica aí aquela dica para aquelas mães ou para aquelas pessoas que não têm muito tempo para trabalhar ou que precisam cuidar de uma criança, precisam cuidar de uma pessoa enferma em casa e que não tem como sair, né? Realmente a gente sabe que as dificuldades de deixar uma criança numa creche é muito diferente do que você cuidar do seu filho em casa, né? Então você consegue a partir da internet, que é a coisa mais simples que todo mundo tem hoje em dia, hoje é muito barato ter internet em casa hoje, computador é muito barato, internet é muito barato, então qualquer pessoa pode ter acesso a isso e desde que saiba como fazer, né? Como fazer gerar dinheiro, né? Que é de uma forma honesta, uma forma lícita, né? Qualquer pessoa pode ganhar dinheiro a partir de casa mesmo, né? Receber o dinheiro na sua conta bancária, isso é super tranquilo. Quando você, quando eu comprei o curso, né, Como Ganhar Dinheiro no YouTube, eu assisti, são 8 módulos, e os primeiros vídeos, assim, foram bem animadores, bem esclarecedores, até chamei meu marido, falei, vem aqui assistir, você tem que assistir junto comigo, olha só que legal. E ele ficou também muito confiante, muito animado, me incentivou desde o princípio, justamente por ser uma coisa honesta, né, não vou estar desrespeitando ninguém, sendo desonesto com ninguém, e justamente por poder dedicar um período dentro de casa, né, conciliar a família, família, filhos e o trabalho também dentro de casa, com uma perspectiva de bons lucros, né? Sim, exatamente. Uma coisa que eu sempre falo para as pessoas é que assim, o trabalho é simples, é fácil, mas tem que ser feito, né? Eu tenho alunos que compraram o curso e simplesmente não fizeram nada, não criaram um canal, não começaram a postar os vídeos, como a gente ensina, tem que fazer o passo a passo, tem que criar o canal, tem que se cadastrar no Hotmart, se cadastrar no PayPal, no Bcash, todas as ferramentas que tem que precisam para fazer o negócio estão lá no curso. Então, o que a pessoa precisa fazer é simplesmente executar o que tem que ser feito, né? E alguns alunos não fazem. Eu fico até meio chateado com isso, porque a gente dedicou tempo. Eu não quero o dinheiro do cara ali só para ele fazer o curso e não fazer nada. Eu quero ser um agente de mudança, transformar a vida daquela pessoa numa coisa melhor. A pessoa que hoje, sei lá, ganha 1 ou 2 salários mínimos, tem muita gente que ganha esse valor por mês. E eu não sei como elas conseguem viver, porque é muito difícil. E você tem uma oportunidade de ganhar um dinheiro muito maior do que esse, que pode ir crescendo mês a mês, né? Hoje eu estou assim, eu estou maravilhado com tudo que está acontecendo. E comecei a pegar firme em cima de vídeo, de, sei lá, de uns 6 meses para cá, e a coisa só tem aumentado. Então eu acho que se eu consigo, qualquer pessoa consegue. Eu não sou nenhum gênio da informática, nenhum gênio do marketing, nem nada disso. Ainda estou aprendendo muita coisa, mas o que eu estou ensinando para as pessoas, se elas executarem, com certeza elas vão ter muito lucro e podem trabalhar em casa mesmo. E esse trabalhar em casa não é ficar o dia inteiro no Facebook vendo piadinha ou ficar assistindo televisão, é trabalhar em casa. Então você tem que dedicar, sei lá, eu vou trabalhar 3 horas por dia, eu vou ficar 3 horas na frente do computador fazendo o que tem que ser feito e não ficar devaneando, né? Porque na internet é muito fácil de se distrair, né? A gente tá lá, você tá lá enviando um e-mail ou subindo um vídeo lá e de repente pula uma janelinha, alguém chamando para você passar 2, 3 horas ali conversando, é muito fácil, muito rápido, né? Teu tempo vale dinheiro. Exatamente. Teu tempo agora na internet vai valer dinheiro, né? Um recado que eu queria deixar para o pessoal que está assistindo ou que pensa em adquirir o curso, que vai adquirir o curso, não existe ganhar dinheiro na internet, né, de forma fácil, né? Ele é trabalhoso, tem trabalho, você tem que se dedicar, você tem que ir atrás, você tem que fazer a tua parte. E eu acredito que os resultados vão vir a longo prazo ou na sequência ainda. Eu acho que de médio a longo prazo. E também tem aqueles outros questionamentos. Ah, Michael, mas quanto tempo eu vou levar para começar a ganhar dinheiro? Depende da sua atitude, depende do quanto você se dedicou ao seu negócio. Por exemplo, subir vídeo. Tem que subir vídeo. Eu subo hoje 10 vídeos por dia, tá?
Por quê? É, não sou eu que estou subindo. Eu estou pagando uma pessoa para fazer porque eu não estou mais dando conta. Assim, eu tenho 1000 coisas para fazer agora, e-mails para responder, porque eu sou dono do produto. Então, eu dou suporte. Né? Então, eu já estou até contratando uma pessoa para responder meus e-mails, porque eu não dou conta mesmo. Efetivamente, uma pessoa sozinha para cuidar de, sei lá, 1000 alunos é muito trabalho. Então, não é que todos eles vão ter a mesma dúvida na mesma hora, mas você tem que ter alguma forma de responder, porque um tem uma dúvida de um tipo, outro tem de outra, e a resposta tem que ser personalizada. Eu não quero trabalhar com uma coisa no piloto automático assim, né? Mas qualquer pessoa pode fazer e começar. O marketing de afiliação tem essa vantagem da pessoa não precisar responder nada, né? No nosso caso, é só enviar vídeos. Então, hoje eu tenho uma menina que eu pago um valor mensal para ela e ela sobe 10 vídeos por dia. Ela leva 3 horas no máximo para baixar, editar, subir. Às vezes eu mesmo gravo vídeo e mando para ela e ela sobe. Então, funciona muito bem. E eu acho que qualquer pessoa pode fazer isso. E é lógico, dentro do curso, logicamente, tem todas as instruções de como fazer isso gerar dinheiro para você, né? E algumas pessoas até confundem isso com aquele método do AdSense, que, ou seja, que as pessoas que clicam nos anúncios para ganhar dinheiro, por exemplo, Porta dos Fundos ganha milhões só com cliques. Não, milhões não, mas está ganhando uma boa grana, porque eles estão mantendo uma estrutura bem alta, né? Bem grande. Mais de 30 funcionários, eles têm, enfim, uma mega estrutura. Mas não sei se estão ganhando milhões, mas pode ser que estejam ganhando com publicidade, que a Fiat contratou eles e tal. Então, o YouTube virou um grande negócio. Né? E um dos negócios que tem dentro do YouTube é o AdSense, que as pessoas confundem com o meu método. Então, alguns veem, ah, Michael, mas tu tem vídeo com 20 mil acessos e como é que tu diz que ganha um dinheirão? Porque eu não estou ganhando com cliques nos meus vídeos, né? Nas propagandas que aparecem durante o meu vídeo. Eu estou ganhando de uma outra forma, né? Ou seja, o meu vídeo está relacionado com alguma coisa e essa outra coisa que a pessoa vai acessar, né? Esse outro site ou esse outro produto, que me paga a comissão. Sim. Entendeu? Então é uma coisa bem diferente de AdSense. Então, para responder essas pessoas, esse vídeo até vai servir. Né? Porque não é o que elas imaginam. Né? A gente vou fazer um curso, mas já sei o que tem lá dentro. Não, você não sabe ainda. Até uma das questões, um dos questionamentos que eu recebi, assim, de uma pessoa, né? Ah, mas você está entrando no sistema de pirâmide? Ah, mas será que é honesto? Não, né? E foi um dos questionamentos que eu fiz, e antes de clicar e comprar efetivamente o curso, eu olhei acho que todos os teus vídeos no YouTube, olhei todos os teus canais, tudo que deu para olhar, assim, e ter certeza, né? E não é pirâmide, né? Não é pirâmide, é um trabalho honesto. A gente vai estar divulgando, né? Vai estar fazendo um trabalho direito, tranquilo, assim, e a pessoa pode entrar e com segurança, assim, que o teu método, né, que não é do AdSense, é muito bom, é diferenciado e com certeza tende a dar muitos lucros para quem se dedicar mesmo, com força, com vontade, né, de vencer. Legal, Nilza. Bom, para a gente encerrar, então, eu vou deixar a Nilza encerrar esse vídeo falando para aquelas pessoas que estão mais ou menos na situação dela, né? Hoje ela está grávida, né? A Nilza é casada, mora com o esposo dela trabalha numa empresa, só que, logicamente, ela não quer ficar parada. Assim como a minha esposa também, ela trabalha porque ela não aguenta ficar parada em casa, não dá, né? Então, não mais pelo dinheiro, mas sim por ter uma atividade para fazer, né? Mas existem pessoas que estão na tua situação e às vezes estão desempregadas ou estão com sérios problemas de geração de receita, não conseguem trabalho, né? Estão há anos desempregadas ou pessoas que já passaram da idade que as empresas querem contratar, às vezes um cara com 50 anos, na minha opinião, é o cara que mais pode contribuir com uma empresa, mas ela... Simplesmente as empresas não dão lugar para essas pessoas, elas preferem contratar um jovem para pagar pouco. Né? Então a gente tem esse outro lado também de pessoas que estão nessa, entre a faixa de, sei lá, ser mãe, se cuidar dos filhos em casa, ou cuidar de uma pessoa enferma, ou então já passou dos 50 anos, não consegue um emprego mais, né? Um emprego formal. Então essa possibilidade da internet eu acho que vem bem a calhar. Né? Então fala um pouquinho da tua história, pega o microfone e já podemos encerrar esse nosso bate-papo aqui. Tá joia. Quando eu trabalhei em 2011, a maioria dos e-mails que eu recebia, e o meu blog era direcionado também para o público feminino, mães que trabalhavam em casa, ou que queriam trabalhar em casa, tinham filhos, ou não podiam, com quem deixar o filho, não tinha como trabalhar fora. Eu sempre recebia e-mails de pessoas assim, olha, eu quero trabalhar, eu tenho filho pequeno, meu marido está doente, meu marido perdeu o emprego, alguma coisa aconteceu. Então, assim,
é possibilidade, tá, há possibilidade para nós, mulheres também, mães, donas de casa, esposas, né? Que às vezes não tem condições de trabalhar fora, não tem oportunidade de trabalhar fora. Você pode sim trabalhar em casa, através da internet, de forma honesta, dedicando algumas horas do seu dia. A gente sabe como é que é mulher, mulher é mil e uma faces, consegue, né? Achar uma horinha, fazer alguma coisa, dedicar um espaço de tempo para o trabalho. Eu me identifiquei muito, né? Estou em casa novamente, não estou mais no mercado de trabalho, agora como mãe, dona de casa, desenvolvendo uma nova profissão, né? Aprendendo, reaprendendo de novo. Já vi, parei em 2012, voltei agora em 2013 e estou muito animada, muito confiante de que agora eu realmente encontrei um bom produto, um bom material que vai me ajudar realmente a ter uma renda para contribuir dentro da minha casa. Legal, Nilza. Muito obrigado de verdade por essa entrevista, nosso bate-papo aqui. Eu espero que realmente você tenha uma boa hora com o seu neném, que venha tudo certo, que Deus possa estar do seu lado, e vai estar, com certeza, né? E que realmente você consiga desenvolver sua atividade. Conta comigo, eu estou aqui do teu lado na cidade, então a gente pode se encontrar para a gente conversar sobre marketing, tirar suas dúvidas. E você também que está assistindo, você pode me mandar e-mails, tá? Pode ser que eu não responda no mesmo dia, mas um ou dois dias depois eu estou respondendo, porque está chegando muitos e-mails, então, enfim, eu tenho bastante trabalho, mas eu estou dando conta de responder todo mundo. E se você que gostou desse nosso bate-papo, você quer conhecer melhor o curso Ganhar Dinheiro no YouTube, aqui embaixo eu vou deixar um link, tá? Que é um link especial, que eu até não deveria fazer isso, mas eu vou fazer. Nós vamos dar um desconto especial para quem vai comprar o curso. O curso hoje, lá na página inicial dele, ele custa R$ 147,00. Você vai comprar aqui agora, nesse link que está aqui embaixo, por R$ 99,00, tá? É um desconto só para esse vídeo, só para quem assistiu o vídeo até aqui. Então você vai ter um desconto de quase R$ 48,00, vai, para comprar o curso. Então ele sai por R$ 99,00, você pode parcelar, inclusive, caso você não tenha todo o dinheiro agora, tá? E vale a pena o investimento. Você viu a história da Nilza, e a sua história pode ser assim como a dela ou uma situação diferente, mas você também pode fazer, tá ok? Muito obrigado de verdade por ter assistido esse vídeo até aqui e até o próximo vídeo.